Olá, amigos. Estamos de volta para mais um programa Despertar, produzido pela TV SEAC, Centro Espírita Amor e Caridade de Bauru, e veiculado pela TV Educativa Prevê. Ele já esteve conosco recentemente e ele veio recordar mais uma vez a sua entrevista que foi realizada em 2015, 8 anos atrás. Pedro Norberto, nosso microfone e câmeras para os seus cumprimentos. Sidney, é sempre muito bom aqui estar com você, com os telespectadores, né, contando da nossa vida, das nossas experiências. E eu digo que o testemunho das pessoas, né, o exemplo das pessoas serve muito de referência para nós. Às vezes um testemunho positivo, um testemunho negativo. E eu aprendi uma coisa: tirar tanto do testemunho negativo como do positivo coisas boas, né? Coisas construtivas para a minha vida. Eu tenho uma história que eu ouvi falar, assim, mais ou menos. Eu quero que você me traga mais detalhes. Recentemente faleceu um parente seu. E você falou no velório, falou algumas palavras, assim, bastante tocantes. E eu sei que você se inspirou numa passagem do seu pai, o senhor Dionísio. Exatamente. Uma pessoa, assim, que você sempre enalteceu, com um bom exemplo. Pedro, me fala um pouquinho daquela experiência lá de Arealva, que o seu pai... Chegava de repente, pegava a carona, vamos embora e você tinha que largar tudo que estava fazendo. É uma verdade, é uma lembrança boa, né? Embora seja uma coisa que eu poderia ver como algo negativo, eu vejo também como uma história positiva na minha vida, né? Meu pai, pessoa humilde, né? Então a gente ia para Arealva, ia 43 quilômetros, ouro 40 quilômetros, passar as férias, alguns dias, na casa dos meus parentes. Né? Eu tenho 3 parentes, né, de famílias diferentes. Na minha família, mas com ramificações diferentes. E no meio lá desses dias que a gente estava lá, a gente estava brincando na rua, de repente meu pai chegava lá e... Arrumei uma carona, vamos embora. Então tinha que largar tudo e aquele tempo a obediência de um filho para o pai era... Rigorosa. Rigorosa. Não por medo. Respeito. O respeito por educação. Ser temente a Deus não é ter medo de Deus. Quando a pessoa, você sabe que alguém te ama, você faz tudo para corresponder a esse amor. Então nada é sacrifício. E você quer que eu conte a história também? Então, você vai contar para nós no próximo bloco. Tá certo. E eu vou colocar agora para os nossos telespectadores uma outra página sua, muito interessante, que fala sobre o amor. Mas eu quero voltar, sim, no segundo bloco, você me dando mais detalhes dessa... conversa, dessa pressa que o seu pai infundiu em você lá em Areal para vir para cá, e você tirou desse contato, dessa lembrança do passado, um motivo depois para falar com o coração no falecimento de um parente seu. Então, no segundo bloco, vou querer que você me dê mais detalhes dessa história. Por agora, vamos ficar com a página que Pedro Norberto vai nos trazer, o amor. A Bíblia Sagrada diz que tudo vai passar neste mundo, só o amor vai permanecer. Então eu peço a você, não exclua o amor da sua vida, dizendo que não consegue encontrá-lo. A melhor forma de receber amor é dar amor. A forma mais certa de ficar sem amor é apegar-se demasiadamente
a si próprio. A melhor forma de manter o amor é dar-lhe asas. Se houver amor em sua vida, isso pode compensar muitas coisas que lhe fazem falta. Caso contrário, não importa o quanto tiver, nunca será o suficiente. O amor é a melhor música na partitura da vida. Sem ele, você será um eterno desafinado no imenso coral da humanidade. O amor destranca as portas. Destranca tudo. Janelas, portões, porteiras. O coração, a vida. O amor é tudo. É a chave da nossa vida. A cada dia que vivo, mais me convenço de que o desperdício da vida está no amor que não damos, nas forças que não usamos, na prudência egoísta que nada arrisca. E esquivando-se do sofrimento, perdemos também a felicidade. Sem um amor, não vive ninguém. Pode ser um amor sem razão, sem morada, sem nome sequer, mas tem de ser um amor. E Santo Agostinho afirmou um dia: ama e faz o que quiseres. Se calares, calarás com amor. Se gritares, gritarás com amor. Se corrigires, corrigirás com amor. Se perdoares, perdoarás com amor. Se tiveres o amor enraizado em ti, nenhuma coisa, senão o amor, serão os teus frutos no dia a dia de sua vida. Você pode ajudar o SEAC de Bauru se cadastrando na campanha Nota Fiscal Paulista e indicando a nossa organização como beneficiária na doação automática. Com sua contribuição, nós recebemos o valor calculado em tributos fiscais e concorremos a sorteios mensais. Você também concorre a prêmios de até R$1 milhão e tudo com custo zero. Toda vez que você solicitar o CPF no ato da compra, a doação automática ocorrerá. Cadastre-se no programa Nota Fiscal Paulista pelo site ou, se preferir, baixe o aplicativo no seu celular. Faça seu login e siga o passo a passo que o sistema oferece. Escolha a opção Entidades e, em seguida, Doação de Cupom Fiscal com CPF Automático. Pesquise pelo nosso CNPJ, Centro Espírita Amor e Caridade, e selecione Prazo Indeterminado. Pronto, agora você já está ajudando o SEAC e todos os nossos projetos. O Centro Espírita Amor e Caridade de Bauru agradece. Estamos de volta para o segundo bloco do programa de hoje, Despertar, com a presença carinhosa, amiga de Pedro Norberto, um grande profissional, um grande jornalista, que já trabalhou em várias rádios de Bauru e ainda trabalha como locutor. Eu tenho a impressão que o Pedro já podia estar aposentado e, como ele gosta muito de rádio, ele deve continuar trabalhando mais um pouco ainda. Estou certo, Pedro? Certo, é. A gente trabalha não só em função de um complemento salarial, mas porque a gente gosta também, né? A gente ama o que faz. Então, atualmente eu continuo trabalhando na Rádio Unesp FM. Pedro, no bloco anterior, eu comecei a conversar com você sobre um episódio lá de Arealva, e que recentemente, com o falecimento de um parente seu, você acabou tirando daquele episódio uma motivação para fazer uma exortação, um agradecimento ao seu familiar que faleceu. Exatamente, Sidney. Os textos que eu escrevo, eu falo que eles brotam espontaneamente, que brotam do coração. E
como também uma inspiração divina. Eu penso assim, né? Porque sozinho a gente não é nada. Então eu sempre procuro referência na palavra de Deus e nos exemplos que a vida vai nos dando, né? E esse episódio, né, que essa experiência com meu pai, de ele nos surpreender de repente... Mas seria bom você repetir. Ah, é, como... Sabe por quê? Às vezes a pessoa pega o programa no meio... Tá certo. E assiste só a partir de agora. Então, vou dar uma relembradinha e ele complementa. Ele ia muito para Areal, ele era muito pequeno. E o pai, de repente, chamava... Vamos embora, tem que sair agora. É isso, Pedro? É, isso. meu pai, ele tinha muitas amizades, né? Meu pai sempre foi uma pessoa bem relacionada, com uma pessoa mais humilde, com uma pessoa mais importante. Ele era a mesma pessoa. E eu procuro ser assim também. Eu já aconteceu de... Só citando um exemplo fora dessa história... De eu estar apresentando no Alameda o Geraldo Alckmin, e daqui a pouco encerrou, eu vou para uma favela fazer uma visita com o Vicentino, e sou o mesmo Pedro. Eu não vou mudar porque eu estou aqui, eu estou ali. Você está trabalhando com os Vicentinos também agora? Não com muita assiduidade, a gente participou da festa dos Vicentinos já há algum tempinho passado, né? Mas eu falo que quem tem espírito vicentino, de caridade... Sempre vai ter. Sempre vai ter. Isso não morre dentro da gente. Uma pessoa que você me fez lembrar agora, que é muito assim, e eu tenho bons momentos com ele, eu vou chamar de padre, mas é o padre Risse, que hoje é o Dom Risse. Dom Risse. E eu me lembro de que eu estava na sua ordenação, e ele já havia gravado um programa conosco. E eu fiquei em dúvida, mas será que... Eu convidei o padre. Será que o bispo agora vem? E ele, com toda a simplicidade, toda a humildade, ao final da ordenação, ele estava com muita gente à volta. Ele me viu. Você quer falar comigo? Quero. Então, aquela data, tá tudo certo. Só me relembra uns dias antes aí. E ele esteve conosco aqui. Isso aí, eu convidei o padre e veio o bispo. O bispo. Agora, conta pra gente a história de Arialva. O seu pai chegava de sopetão e falava, vamos embora, vamos embora. Vamos embora. Então, a gente ia, aquele tempo era jardineira aqui pra Arialva. Era uma época mais difícil em termos de rodovias, né? E a gente chegava e não tinha, vou ficar 3 dias, uma semana. Você chegava e só Deus sabia quando a gente ia voltar. E às vezes você, no meio desses dias, você estava brincando na rua com os primos, com os amigos. E meu pai chegava de repente e falava, vamos embora que eu acabei de arrumar uma carona para voltar para Bauru. Então você tinha que aproveitar, tinha, né? Tinha que aproveitar, largar tudo e voltar. Mas o que e tem... sem reclamar, viu? Sem reclamar. Mas Pedro, o que tem isso a ver com a oração, com a página literária e ao mesmo tempo cristã que você leu no falecimento de um familiar seu? Meu cunhado, né, o Vidal. Eu, como eu acabei de dizer, eu começo escrevendo um texto e conforme você vai escrevendo, vão surgindo ideias, né, colocações naquele texto. E eu lembrei dessa história do meu pai, né? Então, incluí para dizer o quê? Para dizer que, de repente, Deus pode nos chamar. Você está aqui agora, amanhã você pode não estar mais. Então não existe essa lógica humana, né? Quem é mais novo, quem é mais velho. Chegou a nossa hora, a gente é chamado, e às vezes de repente, como se de supetão, poderíamos assim dizer. Então por isso que eu lembrei desse episódio com meu pai. E nesse texto, nessa mensagem que eu fiz, né, de um cunhado meu casado com a irmã da minha esposa, até teve um falecimento
trágico, assim, totalmente... Inesperado. Inesperado, né? Ele tem uma casa em Ubatuba e muitas árvores e ele contratou uma pessoa para cortar os galhos com a motosserra. E quando isso estava acontecendo, um galho caiu e o atingiu de maneira fatal. Né? E foi para a gente, para a família. Foi bastante assim, muito emotivo, difícil, né? É, eu noto pela sua emoção. Porque a gente, desde que meus filhos tinham 3 anos, a gente ia para Ubatuba e ficava na casa. Tem um rio no fundo. Então a natureza ali é algo maravilhoso, né? De você. E ele faleceu no lugar onde ele gostava, né? Até ele pediu para ser cremado e as cinzas colocadas no rio, no mar, né? Tinha uma praia que a gente ia sempre, Praia Vermelha. E então isso ficou marcado, né? Na nossa vida, na nossa família. E isso se torna algo inesquecível, que nos emociona e, né, que nos faz assim, valorizar ainda mais a nossa família e os momentos que a gente tem que viver. A gente não pode deixar para amanhã. Então, o que você puder fazer hoje para reunir seus irmãos, seus pais, não deixe para amanhã. Tem uma mensagem que eu fiz para minha mãe, né, quando ela estava viva, eu dizia: visite a sua mãe enquanto você pode. Por quê? Porque um pai e uma mãe está esperando o filho todos os dias, em todos os momentos. Aliás, você tem uma página a esse respeito que fala de um pai que estava ao lado da filha no parquinho e ela pede para esperar mais 5 minutinhos só. E aí a pessoa pergunta: como é que o senhor tem paciência, né, com essa criança? Ele falou: porque eu não pude... Cita o exemplo de um outro filho que ele perdeu. Não pude dar os 5 minutos que o meu filho me pediu e agora eu faço questão de dar para minha filha. Então ele termina e diz: então dê 5 minutos do seu tempo para alguém que você ama. Maravilhoso. Pedro, nós vamos encerrar esse segundo bloco com uma página que demonstra bem a sua personalidade, o seu jeito de falar e a maneira como você se coloca perante a vida, com disposição para servir e, ao mesmo tempo, com simplicidade. Fiquemos agora, para encerrar esse segundo bloco, com este texto maravilhoso que Pedro vai nos trazer. Simplicidade. Simplicidade. Procure ser simples. Viver com simplicidade é mais do que um ato de virtude. É também um ato de inteligência. A simplicidade veste a pessoa de simpatia e a torna bastante agradável aos olhos dos que a cercam. A sua presença é bem comentada em qualquer lugar, em qualquer roda, onde quer que esteja. Uma pessoa simples tem o privilégio de atrair para si muitos e bons amigos. Tal o poder de influenciar que a simplicidade possui. Só os simples são agradáveis aos olhos de Deus. Thank you.
Estamos de volta para o encerramento do programa de hoje. É, quando o entrevistado é bom, quando ele tem carisma, quando ele é querido, a entrevista é fácil e ela voa. Pedro, eu quero agradecer mais uma vez a sua presença e esse terceiro bloco aqui ao vivo vai ser bem rapidinho, porque eu faço questão de trazer, Pedro, no encerramento desse programa, um clipe de um trabalho maravilhoso que você apresentou há 8 anos atrás, lá no Seminário de Agudos. Durante um retiro, né? Exatamente, um retiro de 2 dias lá. No retiro, por exemplo, são vários temas que transcorrem durante o... E eu vou anotando as partes principais. E daí, no fim, eu consigo fazer um resumo de tudo, né, condensado ali, passando o que de mais importante foi passado no retiro. E esse texto surgiu exatamente desta maneira. E foi muito bem feito, né? Parece no comecinho um trem, você fala da viagem, fala um pouquinho também daquilo que você mencionou no falecimento do seu cunhado, em que nós precisamos aproveitar o momento certo de agradecer, de enaltecer e agradecer a Deus por tudo que recebemos. Muito obrigado, Pedro, pela sua presença. É sempre um prazer estar aqui, Sidney, e sempre que houver uma oportunidade, a gente está à disposição. Né, eu sei disso. Porque tudo faz parte de nossa missão. Sem dúvida. Todos nós estamos seguindo no mesmo caminho, às vezes variando um pouquinho de trecho, mas o objetivo é o mesmo. E eu te ouvi uma irmã falando, faça da sua vida uma oração, desde o trabalho mais simples. Você está varrendo a casa, você coloca isso nas mãos de Deus como uma oração. E a sua vida vai ser sempre uma oração, né, de pedindo, mas principalmente agradecendo tantas graças que a gente recebe. Obrigado pela sua presença. Fiquemos agora com esse clipe maravilhoso com Pedro Norberto. Muito obrigado a você e até a próxima semana. No trem da vida, cujo maquinista é Jesus, o foguista é o Espírito Santo, e o bilheteiro, que vende passagens para o céu, é o Pai Eterno, todos podem embarcar em qualquer estação do tempo, rumo à terra prometida, onde jorra leite e mel. Mas antes de subir no trem, é importante amassar os problemas, os pensamentos negativos, os rancores, os desamores. Nesta viagem, vamos encontrar outras pessoas e com elas conversar, com alegria, com simpatia, a cada manhã, a cada novo dia. Esses contatos, aliás, são encontros com Deus que habita em cada um. Essa experiência é única e começa conosco mesmo, à medida que abrimos o coração para aquele que é o caminho, a verdade e a vida. Não esqueçamos que toda escolha significa perdas e ganhos, para que sejamos cada vez mais livres. Porque a maior liberdade que existe, segundo São Francisco, é ser escravo das coisas de Deus. Porque qualquer outra liberdade que o mundo nos ofereça, isso sim é escravidão. É o amor que Deus semeia em nosso coração que vai nos fazer entender que tudo tem um propósito, uma razão de ser. Nossa regra de vida deve se resumir ao seguimento de Cristo, fazendo tudo o que Ele mandar. Com isso, seremos luz para o cônjuge,
luz para as pessoas. Na família, na igreja, em comunidade, na sociedade, temos que dar espaço para o silêncio e deixar que a existência humana seja invadida pelas graças, pelos dons do Senhor, que não nos deixa afundar na lama do egoísmo, do rancor, do pessimismo, do derrotismo. Nunca esqueçamos, Jesus está sempre conosco nesta viagem. Como Zaqueu, devemos descer da árvore do orgulho, da ignorância, na certeza que Jesus também vem ao nosso encontro e não deixa nunca mais que caminhemos sozinhos. E à medida que vamos viajando, vamos descobrindo coisas novas. É preciso ver o novo no outro e deixar o outro ver coisas novas em nós. Sejamos um pouco de Marta e Maria, abertos em primeiro lugar à oração e depois ao serviço, à prática, com a consciência espiritual e não material. Antes de falar, de se comunicar, é preciso escutar a palavra. Quem escuta Cristo não esquece o compromisso com as pessoas. Se não tivermos essa disciplina, seremos como carroças vazias, ocos por dentro, só querendo, sem nada oferecer. Lembrem-se, a ignorância às Escrituras é ignorância a Deus. A pureza, o equilíbrio, o desapego, a simplicidade, a sabedoria são frutos do amor. Mas esse amor tem que sair de nós e ir ao socorro daqueles que sofrem pela solidão da ausência do Senhor. O importante não é querer fazer, mas saber fazer. E Jesus é o mestre para nos ensinar a sermos samaritanos, que têm compaixão e parte para a ação. E Jesus é o caminho da paz, da justiça, da misericórdia, do bem, da caridade, da solidariedade e da fraternidade. A viagem do trem da conversão, da transformação, da purificação está chegando de volta à estação. E na gare central está escrito: ver é crer em Deus presente no próximo. Então, que o Senhor lhe guarde na palma de suas mãos.